Sejam bem-vindos ao Brasileirão Super 11, pessoal ligado no Omega dos Games. Estamos aqui com mais uma partida de semifinal de BR Super 11 no ar. É jogo de volta de semifinal. Significa que descobriremos um finalista do BR Super 11 hoje, aqui no Mineirão. Cruzeiro contra São Paulo, é o jogo de volta. No jogo de ida, o tricolor paulista fez 2-0 para cima da Raposa lá no Morumbi. Tem uma vantagem de 2 gols aqui em Belo Horizonte. Será que o São Paulo tá com um pezinho na final? Eu não sei. O Cruzeiro joga a segunda partida em casa e tem muita gente que prefere jogar o segundo jogo em casa, decidir ao lado do torcedor que, por sinal, está fazendo uma festa aqui no Mineirão. Grande festa pré-jogo para receber aí as estrelas do time do Cruzeiro. É, meus amigos, teremos um jogaço aqui no Mineirão entre Cruzeiro e São Paulo. Então já solta o like no vídeo, já comenta aí para quem vai a sua torcida, hashtag Super Cruzeiro ou hashtag Super Tricolor. É, meus amigos, vem comigo então. Hoje descobriremos um finalista. Em campo hoje, Cruzeiro contra o São Paulo. E é isso aí, tá valendo. Começa o primeiro tempo. Rolou a bola aqui no Mineirão. Cruzeiro contra São Paulo, finalmente. Finalmente estamos a um passo de começar a decidir a final. Bola cruzada na área. Do BR Super 11, o maior torneio de clubes do Brasil. Antes do Brasileirão de verdade começar nesse ano de 2019, né? Corte feito. O jogador cruzeirense conduz a bola ao ataque. Pode chutar daí. Olha a chance de gol. Defesaça. Lembrando que o Cruzeiro tem que vencer por pelo menos 2 gols de diferença para levar para os pênaltis. Que perigo, bola enfiada na medida. E a jogada tem tudo para ser boa. Bateu direto. Defesaça do goleiro. E eles já recuperaram a bola. Sensacional a bola enfiada, tem que aproveitar. Ótimo trabalho da marcação. Ganhou a dividida. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Lá vem o Desta. Olha o corte perfeito do arco ali no meio. Vai dali mesmo. Bateu pro gol. Ele tentou pegar o goleiro de surpresa batendo de longe, mas não rolou. Valeu a tentativa de fora. 10 minutos de partida, até agora tudo muito equilibrado, só que o São Paulo ainda não chutou. Ótimo trabalho da marcação, outro time não conseguiu respirar.
Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Cruzeiro tenta ensaiar uma pressão pra cima do tricolor paulista. Olha o Midorikawa aí. Se caprichar, é gol. Estourou. Break. Bateu. Chuta, break. Cata firme o goleiro. Roubou a bola no ataque. O time segue na pressão. Bateu pro gol. Defesaça. Senguji defende dois Astro Breaks na sequência. Incrível. No último segundo, que belo desarme. Presentaço pro adversário. Chegou firme a defesa. Grande corte do capitão argentino Teres. Contra-ataque do Cruzeiro. Ele vai pra dentro. Chance pra tomar frente. Bateu. Ficou com a bola o goleiro. Vai sair jogando. Simplesmente impossível não marcar falta num carrinho assim, horroroso. Opa, preferiu a cobrança curta. Lá vem a Frode, é o capitão do tricolor. Vai pintar ataque perigoso. Bateu na intermediária. Bateu na zaga. Bloqueou o Hiroto, será que dá pro desalmado? Defesaça. Olha o erro ali na saída de bola. A bola é do Sein. Vem São Paulo no ataque. Não dá pra perder. Saiu a conclusão. E tá lá dentro, gol! Pra fazer 1-0 e jogar em vantagem agora. É o gol do São Paulo! Saída de bola, o São Paulo tá à frente. O tricolor aumenta a vantagem aqui em Belo Horizonte. 3-0 agora no placar agregado. É a chance de empatar o jogo. Bateu. Milagre do goleiro, que linda defesa. Ele tá lá pra isso mesmo, Thiagão. Essa bola ia entrar se ele não tivesse esperto. Chega na dividida. Bola retomada, pode pintar o contra-ataque. Cortado ali o passe no meio do caminho. Cruzeiro ainda tenta. Boa chutada aí. Bateu. Cata firme o goleiro. Finalzinho de primeiro tempo, 1-0 São Paulo. E o juiz pegou a falta do jogador do São Paulo por ali. O jogo fica duro. Lá vem o Segata. Será que o Cruzeiro empata? Lá vem o Cruzeiro no ataque.
É a chance de empatar o jogo. Mandou pro gol. Olha o gol pintando. E guardou. Gol! É o empate do Cruzeiro, Gaia Break. Gaia Break que mata. 1-1. O primeiro tempo termina, um gol para cada lado. Ninguém sobrou no primeiro tempo, Caio, não que isso seja surpresa, né? Não, a gente já esperava isso. É o típico jogo que pode ser decidido no segundo tempo por um chute de longe ou até por uma jogada individual. É isso aí, final do primeiro tempo, o Cruzeiro consegue empatar no finalzinho dele. Cruzeiro pressionou muito mais, 9 chutes contra apenas 2 do São Paulo. São Paulo realmente tem um ataque muito poderoso, quando chuta é gol praticamente. As estatísticas mostram isso, 2 chutes, 1 gol, né? Caio Ribeiro, será que o jogo muda no segundo tempo? Tomara que não, Thiagão. Eu gostei muito da movimentação dos times no primeiro tempo. Já temos bola rolando no segundo tempo. O Cruzeiro vai tentar sua arma secreta. Olha onde veio a bola. Opa, aqui, deu ruim, tá sem goleiro. Afasta o Arfa. Pressão total, não brinca aí. Insiste em sair jogando com o goleirão. Ô goleirão, quer aparecer, rapaz? Dança pelado, vai, dança pelado. Ele tem um chute. E a jogada tem tudo pra ser boa. Vai dali mesmo. Bola pro gol. Tangueiro. Olha a chance pra passar à frente. Bateu pro gol. Otoshi! É gol! É gol! É gol! Gol! Lá do meio da rua! Ele pegou bem demais na bola, acertou na veia. Que paulada! Merecidíssimo, o time tava jogando melhor mesmo. Gangueiro Otoshi. A combinação de Gangueiro com o Tenkyu Otoshi. O empate não refletiu o que a gente tava vendo em campo. Vamos ver se o panorama do jogo vai mudar com o gol agora. Saída de bola, o Cruzeiro tá na frente. Que lindo gol do Cruzeiro, vira o jogo, 2-1. Bateu na intermediária. Sim, e desta. A hora é essa, olha o empate. E tá dentro da caixinha. Gol! Jogo empatado e vai esquentar, Caio. Principalmente se ninguém se conformar com o empate. Eu queria muito ver os dois times buscando a vitória. Gol do São Paulo, empata o jogo. Não devia permitir esse tipo de jogada logo na sequência. Que o Sagnuma saiu, chutou, ficou sem energias para defender o gol. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Chance para tomar a frente. Bola na mão do goleiro, agora ficou fácil pra ele, hora de respirar. Olha onde ele ganhou a bola. Mandou direto. Pegou o goleiro pra segurar o empate no placar. Hoje qualquer erro pode definir a partida. Tudo igual de novo. Olympus Harmony ganhou a dividida. O São Paulo vai pra cima. Lá vem Shindo. Que perigo, lance perigoso. Fortíssimo. Bola pro gol. Chance pra desempatar o jogo.
Olha lá, gol! Gol! Pra passar à frente e definir o placar. O jogo recomeça, São Paulo vai vencendo. Não deu pro Zagnoman de novo. 3-2, o São Paulo revira a partida aqui no Mineirão e bota um pé e meio na grande final do BR Super 11. Será que o Cruzeiro ainda vai conseguir ter forças para correr atrás? Precisa fazer no mínimo mais 3 gols em 15 minutos. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Digamos que o segundo gol do Cruzeiro custou muito caro. Bola retomada, pode pintar o contra-ataque. Vem São Paulo no ataque. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Bola enfiada com consciência. E a jogada tem filho pra ser boa. Olha que boa chance. Bateu. Olha o gol pintando. Olha onde o goleiro foi buscar essa bola. Ele tenta um passe por cima por ali. E a torcida da casa tá pirando por aqui, Caio. Resta saber se o time vai se contaminar com essa animação e buscar um empate. Não dá pra perder! Defesaça do goleiro! Restam 6 minutos de tempo regulamentar. Alguns minutos separam o São Paulo da grande final do BR Super 11. É muito improvável que o Cruzeiro consiga uma reviravolta no marcador agregado, pelo menos. A Frode desarma. O São Paulo sobe pro ataque. Ganhou a dividida. Entortou a marcação. Vai pintar ataque perigoso. Aparece a defesa no meio do caminho. Boa chegada da zaga. O ataque do São Paulo vai chegando bem. Lá vem o Cruzeiro no ataque. Vai tentar no finalzinho pelo menos empatar a partida o Cruzeiro. Ele vai pra dentro. Se caprichar é gol. Olha a chance de gol. Não é. O goleiro finja sensacional, Caio. Defesa no reflexo e na coragem, Thiagão. A finalização veio de muito perto. Defende, Senguji. Pode ter sido a última chance do Cruzeiro. Estamos nos acréscimos. Corte feito. E eles já recuperaram a bola. A hora é essa. Olha o empate. O árbitro apita pela última vez. Jogo encerrado. Final de partida aqui no Mineirão. O Cruzeiro perde mais uma vez para o São Paulo. Perde em casa agora. Batalhou muito, é verdade, mas o São Paulo foi muito eficiente. Jogando fora de casa, marcou 3 gols em poucos chutes. 3 gols em 5 chutes, 4 chutes, alguma coisa assim. Daqui a pouco a gente vê nas estatísticas. Mas o importante é que com o placar agregado de 5-2 para o tricolor paulista, o São Paulo chega à grande final do BR Super 11. Parabéns, São Paulo. Espera agora o vencedor da outra chave. Tá acontecendo, né? Corinthians contra Flamengo vai ser logo, logo essa grande semifinal. Tá tudo em aberto lá ainda, tá mais aberto do que tava aqui, porque lá foi
empate a primeira partida, empate em 2x2 na casa do Corinthians. E olha as estatísticas do jogo, que impressionante. Cruzeiro 17 chutes, marcou apenas 2 gols. O São Paulo 4 chutes e marcou 3 gols, né? É o futebol. A gente tem visto casos ultimamente de estatísticas impressionantes comparados com o resultado do jogo, que não refletiu o que as estatísticas mostraram. E é isso, é o futebol, né? Cruzeiro chutou, pressionou muito, mas não conseguiu marcar tanto quanto o São Paulo, que chutou muito menos, chutou 4 vezes apenas, marcou 3 gols. É isso aí, São Paulo na grande final. Parabéns, Cruzeiro, pela campanha até aqui. Passou do Palmeiras, poderosíssimo, e caiu pro São Paulo, mas caiu de pé, lutando até o final. Parabéns aos torcedores do Cruzeiro que apoiaram e fecharam aí com a raposa até o último suspiro. Muito obrigado a todos mesmo pela companhia. Então, não se esqueça de se inscrever no canal, caso não esteja inscrito. Se você já está inscrito, parabéns, você fez o certo, né, meu? E também, não deixe de visitar a descrição. Tem aí a minha parceria com a Zillion Games e também com a Inas Maníacos BR, além do meu Instagram, que é muito importante você me seguir lá, eu sempre falo. Valeu, pessoal, pela companhia. Um abraço, até mais e eu fui!